Olá pessoal, que Deus abençoe a tua vida, que Deus abençoe o teu dia, que Deus abençoe o teu domingo, que Deus te ilumine, que Deus te abençoe demais. Hoje eu quero meditar com você num salmo incrível, extraordinário, que é o Salmo 139. Ó Senhor, tu examinas meu coração e conheces tudo a meu respeito, o meu, o seu. Ele sabe tudo que passa dentro de você. Sabes quando me sento e quando me levanto? Mesmo de longe, conheces meus pensamentos. Olha que coisa incrível. Por isso, pense no que tem pensado, que ele sabe o que você tem pensado. Tu me vês quando viajo e quando descanso. Sabes tudo que faço. Antes mesmo de eu falar, quer dizer, antes que saia uma palavra da sua boca, o Senhor sabe o que vou dizer. Você viu como o Senhor nos conhece? Mais adiante de mim me segues, põe sobre mim a tua mão. Esse conhecimento é maravilhoso demais para mim. É grande demais para eu compreender. É impossível escapar do teu espírito. Não há como fugir da tua presença. Gente, aonde nós vamos fugir da presença do Senhor? Aí o salmista diz, se subo aos céus, lá estás. Se desço ao mundo dos mortos, lá estás também. Se eu tomar as asas do amanhecer, se habitar do outro lado do oceano, mesmo ali a tua mão me guiará e a tua força me sustentará. Eu poderia pedir à escuridão que me escondesse e à luz ao meu redor que se tornasse noite. Mas nem mesmo na escuridão posso me esconder de ti. Quer dizer, não tem lugar para se esconder da presença do Senhor. Para ti a noite é tão clara como o dia, e escuridão e luz são a mesma coisa. Tu formaste o meu interior e me teceste no ventre da minha mãe. Eu te agradeço por me teres feito de modo tão extraordinário. É glorioso a forma que Deus nos formou. Ele diz, tuas obras são maravilhosas, e disso eu sei muito bem. Tu me observavas quando eu estava sendo formado em segredo, enquanto eu era tecido na escuridão. Tu me vistes quando eu ainda estava no ventre. Deus já sabia quem você era. Ele já traçou todo o seu futuro. Cada dia de minha vida estava registrado em teu livro. Cada momento foi estabelecido quando eu ainda nenhum deles existia. Como são preciosos os teus pensamentos. A meu respeito, ó Deus, é impossível enumerá-los. Olha, como são preciosos os teus pensamentos a meu respeito. O salmista sabia que os pensamentos de Deus eram preciosos a respeito dele. Os pensamentos do Senhor são preciosos demais a nosso respeito. Não sou capaz de contá-los, são mais numerosos que os grãos de areia. E quando acordo, tu ainda estás comigo. Aí ele vem no 23 e diz, examina-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e vê meus pensamentos. Mostra-me se há algo em mim que te ofende e conduz-me pelo caminho eterno. Que coisa linda, né? Prove-me. Vê se tem algo em mim que te ofende e me instrui, me conduz pelo caminho eterno. Querido, você foi formado de forma extraordinária. Você foi criado de forma extraordinária. Isso precisa entrar dentro de você. Você não é qualquer um. Não foi feito de qualquer maneira. Foi formado por um propósito lindo, incrível e Deus o fez para viver uma vida extraordinária. Está aqui. Pega esse salmo. Ele te conhece nos mínimos. Aonde você estiver, até os teus pensamentos, antes de sair a palavra da sua boca, ele já sabe o que você vai falar. Então, coloque dentro de você. Eu vou viver o propósito que Deus tem para mim. Eu fui gerado de forma extraordinária. Que Deus te abençoe. Um forte abraço. E até a próxima.